De novo, tô no clipe de Total Eclipse of the Heart, mas é por causa do calor. Então, ignorem o vento e o cabelo voando. Eu só queria mostrar a cor do meu cabelo. Dá pra ver que ele tá azul. Aqui na franja tá menos, aqui tá mais. Isso foi porque eu estava loura, descolori o cabelo, só que tinha 1 milhão de tintas por baixo. E aí, o que que aconteceu? A parte que já tava desvirginada ficou amarela e eu tentei descolorir várias vezes, tava vendo a hora que o cabelo ia ficar emborrachado. Então, tava amarelo, bem clarinho, e aí eu tentei usar o corretor azul, tentei usar tintas com ponto. Porque o número da tinta é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, ponto alguma coisa, eu tava usando esse ponto com cinza ou com violeta. E mesmo assim o amarelo não saía. Tentei usar alguns cremes matizadores, fiz de tudo. E nada de sair a bosta do amarelo. Aí fui tentar usar de novo uma dessas tintas, ponto alguma coisa, com roxo, com cinza, com violeta, com azul. E aí fui usar, botar mais um dedinho, mas é porque normalmente quando você vai usar o corretor, você põe um dedinho, porque ele é bem forte. Só que o que que eu fiz? Eu tinha guardado na mesma caixa e aí na hora de botar a tinta eu botei o corretor, tipo, meio tubo do corretor. E aí eu já tinha botado, eu não ia jogar fora. Eu falei, o cabelo vai ficar azul. E aí ficou, eu lavei bastante pra sair e ele ficou. A raiz tá mais branquinha, tá vendo? E aí ele foi ficando mais azul na ponta. E eu gostei desse resultado. E aí eu queria mostrar pra vocês o erro que virou um acerto, porque eu curto o azul e aí agora o azul vai saindo e provavelmente o amarelo vai embora e ele vai ficar branquinho, se Deus quiser, porque Deus é pai. Ele tinha umas manchas brancas que é ainda da descoloração feita do ano passado. O resto já era parte crescida e que ficou com alguns laranjas, amarelos, mas ele tinha umas partes que estavam bem branquinhas, que provavelmente foi dessas tintas azuis e roxas que eu usei, temporárias, né? Então, vamos ver depois do azul. É só para mostrar para vocês como é que tá aqui candy color. Aqui tá bem mais claro, aí ele vai ficando mais escuro, mas tá bem clarinho mesmo. Então, a gente volta com cenas dos próximos capítulos para vocês verem se ele vai ficar amarelo quando sair esse azul ou se ele vai ficar branco como eu quero, se Deus quiser. Amém, Senhor. E, gente, assina o canal, curte o vídeo se vocês gostaram e voltem sempre. Obrigada. Comenta, deixa um comentário aqui, o que que vocês acham? Façam perguntas, participem. Obrigada, beijo, tchau.